Olá. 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 Essa sentada é pena, né? Olá. Ela tenta tomar um banho. Diga lá. Olá. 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 Mais um bocadinho a gente não apanhava nada. Olá. O senhor vai-se embora. Olá. Parece que os demónios estavam todos contra. Olá. Olá. Só coisas a correr mal. Olá. Olha, vou embora. Fica daqui. O senhor vem de fora. Para cá. Anda. Segura bem a tua bolachinha, segura. Segura com a sua patinha. Ela agora está com medo, ela é. Ela é linda, filha. Então fica muito grande assim para trás. É linda. A última vez que ela voou aqui, eu vim com um amigo meu e disse: coisa de linda. Aquela, aqui parece um lema assim. E ela voou. Não dá muito que eu porque estou a olhar para a mão. Pois, mas depois da senhora te diz. Não. Já ela desenvolveu um amigo. A segunda, descasca, vai, descasca, depois estou ali a tirar a pelinha vermelha e depois molho um amendoinzinho assim. Muito longe, vai ficar de uma pesca. Essa barba preta. Vai-nos deixar mal. Porque, se calhar ali no carro, depois quando ela estiver descontraída e começa a cantar, ela faz o carro. Qual é, papai? Qual é? Agora está numa fase de olho, não tem isso. Qual é? Está fodendo, está fodendo. É engraçado que eu faço o carro nem ela, porque cá comigo também sai assim. Está fodendo, está fodendo, está fodendo. Está fodendo. Já ela está mais interessada agora na limpeza das penas, porque eu agora estive a tomar duche e ela aproveita e toma também a ser duche, ela gosta muito de tomar um banho. E então depois de colar faz sempre, depois de colar faz sempre a polícia. Não é, mas está fodendo. Fala que é que eu mas eu gosto muito de mim. Ai. Tens quase a calhar. Pois. Não está habituada. E é incrível que ela, por exemplo, de manhã, ela dorme em cima da porta do meu quarto. Depois, quando se é assim, fim de semana, que fico mais um bocadinho na cama, ela voa, põe-se assim aos pés da cama, depois começa a andar para o pé de mim, depois chega ali, pô, vira-se barriga para cima para fazer, parece um pãozinho de barriga para cima. É inacreditável, mas é. Fica ali a brincar, pega-lhe nas patas, que ela é uma ave trepadora. Sinta sítio, por isso aguenta-se bem assim com os pés para cima, a balançar, mas pronto, isto é o lugar preferido dela, é aqui o meu um, é como se fosse o Porto Seguro, e pronto. E já agora, estes pelos que a senhora tem na mão, isso, isso foi hoje, coisas foi que hoje, eu faço, foi, ela faz. Foi hoje, ela estava... É uns beijinhos de amor, ela estava muito estressada, estávamos ali umas mudanças ali de carro e não a devia ter trazido, mas pronto, ela estava ali e senti-se incomodada, trouxe-me uma pessoa que ela não deve ter gostado e eu é que pago.
É, uma mosca? Aí uma mosca.